Fala pessoal, sejam todos muitíssimo bem-vindos ao canal Trade de Valor. Me chamo Felipe Dabu. Hoje é sexta-feira. Além de ser sexta-feira, também é o último dia de pregão do mês de julho, tá? Então é um dia muito importante para a gente analisar gráficos mensais, tá? Mensais, tá? E ver como é que foi o consolidado do mês. Tá? Mas isso a gente vai fazer em um outro vídeo, tá? Que vai ser o vídeo mensal que eu vou fazer nesse final de semana. Tá, o objetivo deste vídeo aqui, como os amigos já sabem, é analisar o mercado no curto prazo, gráfico diário, gráfico 60 minutos, tá? Pra gente entender um pouquinho dessas movimentações aí no intrasemanal, né, diariamente. Tá bom? Bom, pessoal, eu vou fazer o seguinte hoje, tá? Eu vou comentar aqui sobre o Ibovespa, que eu sempre comento, sobre o dólar, sobre o mercado americano, sobre o milho, sobre o boi gordo, tá? Os principais contratos futuros aí na café. E eu vou começar esse vídeo daí depois de analisar esse primeiro contexto. Conversando com os amigos um pouquinho acerca de algumas ações aí que deram polêmica hoje, né? Cogna, acho que os amigos devem estar loucos para ouvir a opinião aí de Cogna, tá? Eu sim estava comprado no papel também, tá? E vou explicar para vocês o que eu fiz. E vou comentar sobre outros papéis que também são polêmicos, né? Que acho que a maioria dos amigos gosta que eu comente antes para poupar tempo aí de vocês, né? Sexta-feira, todo mundo tá querendo curtir, todo mundo querendo, sei lá, aproveitar com a família, beber aquela cervejinha, descansar, tá? Então vamos ser bem breve hoje, tá bom, pessoal? Vamos lá. Bom, índice Bovespa, tá? Índice Bovespa, pessoal, hoje não deu um sinal que eu gostei muito. Qual o sinal que foi esse? Alguém consegue adivinhar aqui no chat? Ele virou 9 para baixo, tá? Ele virou 9 para baixo. Não gosto quando o mercado faz isso e não gosto quando o mercado faz também o seguinte: nega o rompimento do topo anterior. Ele negou esse rompimento. E uma tendência de alta, que é o caso aqui do índice Bovespa, no gráfico diário, no gráfico semanal, o topo anterior, tá, ele tem que sempre ser rompido no próximo movimento de retração. Como assim, Felipe? Vocês sabem que o mercado ele não faz movimentos em linha reta, né? O mercado sempre está se movimentando aqui em zigue-zague, pessoal. Acho que vocês devem estar cansados de ouvir isso aqui, tá? Para a saúde de uma tendência se manter, a gente tem que ter o quê? O preço renovando o topo anterior, tá? Renovando o topo anterior. Dentro de uma tendência, se o preço não consegue no próximo movimento de expansão renovar o topo anterior, que é o caso aqui do índice, que veio testar essa faixa de preço de 105.500, até chegou a fechar acima, mas aí entra a força vendedora de novo, tá? Até ontem eu disse para vocês que isso aqui estava normal, tá? Com as informações do gráfico aqui, vamos lá. O que vocês entendem aqui? Vocês entendem aqui como uma barra vermelha ignorada, tá? Dentro do movimento autista, tá? Vem corrigir para média, entra a força compradora. Hoje eu já não gostei muito desse movimento, por quê? Porque o mercado azedou, perdeu a mínima de ontem, virou 9 para baixo. Isso já não é normal. Isso já não é a saúde de uma tendência, tá? Então, sim, o mercado azedou um pouco, tá? Azedou um pouco. Claro que ainda teria a média de 21 para segurar o mercado, nosso paraquedas reserva, a tendência não se alterou, mas isso é um sinal de alerta. É um sinal de alerta por quê? Para os amigos trazerem um stop para cima, começarem a zerar a posição, tá? Que pode ser que a gente tenha uma correçãozinha no semanal. O semanal, reparem que também está em tendência de alta, com todas as médias apontadas para cima. Teria espaço aqui para corrigir cerca de 4% até as médias. Tá? Ou então ele teria espaço para ficar o quê? De lado até a média móvel vir em direção ao preço. É aquela famosa correção lateral que eu sempre comento aqui com os amigos, né? Vamos lá. Tá aqui, ó. Correção no tempo, correção no preço. Tá? Então ele pode fazer um dos dois. Então liga assim um certo sinal de alerta pra gente, tá? A gente tem que ficar: ah, pessoal, é verdade, a Leila me chama atenção, eu não tô no canto da tela, né? Deixa eu colocar aqui. Aí, pronto. Eu acho que eu tinha esquecido, tá? De configurar aqui o profit. Pronto, agora vocês conseguem me ver melhor. Então isso aqui é um sinal de alerta, tá, pessoal? Sinal de alerta pra gente o quê? Trazer stop pra cima nossas posições que a gente tem no âmbito do swing trade. De position tem que analisar, depende muito da posição, mas isso não é um sinal de alerta pra position, tá? Position
tem que estar sujeito, sim, a essas oscilações um pouquinho mais bravas no preço, tá? Então, o cara está posicionado no semanal, ele tem que estar de olho no gráfico semanal, não no gráfico diário. Gráfico diário é pouco relevante para ele, tá? Então, esse é o cenário para o Ibovespa, tá? Não gostei da maneira como a semana fechou. A semana fechou muito parecido com a semana passada, né? Onde ele veio testar aqui essa mesma região dos 105 mil pontos, que era o nosso alvo lá atrás, vocês lembram? Tá? E recebeu venda nessa região novamente, trouxeram o preço para baixo. Dólar, pessoal, o dólar se segurou, tá? Se segurou na média móvel de 21 aqui no semanal e no diário conseguiu apontar 9 para cima, tá? Quem vendeu aqui, cuidado, tá? E eu já traria o meu stop para a máxima de hoje, tá? Que o dólar parece que não vai cumprir aquele nosso cenário que era os 4,82. Tá? Não está querendo cair o dólar. É, fora que a gente está com uma expectativa de que o Banco Central, né, venha novamente aí afundar os juros, afundar a taxa de juros da Selic, pode ir para 1,5%. E olha, meus amigos, se isso acontecer, eles vão derreter o real. Tá? O real vai ser derretido. Então aí o dólar sobe, né? O dólar se valoriza frente ao real. Milho. Bom, milho mais um dia de alta, totalmente alertado aqui. A gente conversou que isso ia acontecer, né? Pô, acho que eu dei umas 300 entradas nesse papel, né? Dei aqui 9,1 para vocês, dei outro 9,1 para vocês, dei o rompimento dessa consolidação, dei uma barra vermelha ignorada, segunda barra vermelha ignorada, foi, tá? Agora, é a hora de comprar milho? Não, tá? Não, jamais. Jamais tu vai comprar milho. Jamais tu vai comprar qualquer ativo quando ele está nessa condição. Está esticado com relação a 9, esticado com relação a 21. Tá? Não está legal. Tá? Agora espera corrigir, vai ter que corrigir. Já são 2 dias de alta consecutivos. Ó, o cara que pegou aqui, ó, chegou a carregar 2,5 pontos. Tá? Isso é bastante coisa, pessoal. Isso é bastante coisa. Apesar de não parecer, é bastante coisa. O milho, cada contratinho que você tem, né, vai te dar aí cerca de R$450, ou te tirar R$450 por ponto que ele for se mover, né, contra ou a favor da tua posição, tá? Boi gordo continua lateralizando aqui, tá? Chegou a ativar essa inside bar ontem. Eu falei pra vocês que o melhor não era colocar o stop aqui, ó. Quem colocou o stop aqui foi estopado, foi violinado. Tá, o stop tem que ficar abaixo desta mínima aqui. Tá. Boi gordo, a gente não tem nenhum sinal de alerta. Tá? É um dos ativos aí com as melhores tendências de alta que a gente tem na bolsa. Tá? Não é uma ação, né? É um contrato futuro, pessoal. Para quem não conhece, isso aqui é um contrato futuro. Tá? Então, muitíssima atenção aí, tá, meus amigos. Muitíssima atenção. Deu compra, vamos ver. O stop está aqui embaixo. Tá? Amigos, eu já tô vendo que tem gente falando no chat, tá, que não usou stop. Pessoal, pelo amor de Deus, prometam pra mim que vocês vão usar stop. Por favor, aceitem a perda no curto prazo, a perda reversível, a perda de 5, 10%. E neguem a perda de 15, 20, 30, 50% no médio, longo prazo. Tá? O que teve de gente, pelo menos, agora já deu uma diminuída, me mandando e-mail, pós-crise, lá em meados de março, o cara não tinha usado stop, o cara assiste os meus vídeos, o cara gosta das minhas análises, o cara aproveita alguma das minhas análises, faz o estudo dele lá, resolve tomar a posição em alguns ativos que eu comento aqui, só que o cara não usa stop, e não adianta nada, tá? Sabe, a gente teve uma crise esse ano, pessoal. Eu achei que isso ia servir de exemplo, sabe? Para os amigos esquecerem essa ideia estúpida de abandonar o stop. Stop tem que estar lá. Stop é o que vai te salvar, pessoal. Ai, ai. Vamos lá. Café, tá? Café foi outro que subiu bastante hoje. Totalmente alertado aqui, né? Alertei quando ele fez esse rompimento. Alertei no semanal, tá? Vídeo de semana passada, alertei que o café tinha 9,1. Olha só, 8 pontos no café, tá? 8 pontos no café.
Aí o café disparou, tá? Subiu bastante aqui o café, lateralizou, ó, de novo, aquilo que a gente fala, não vai comprar aqui. Espera ele lateralizar, a média ficar um pouco mais próxima, aí tu marca a máxima lá e compra, tá? Ó, 7 pontos. Vamos comentar um pouquinho sobre as ações, pessoal, tá? Eu vou começar comentando sobre a Cogna, tá? Que eu acho que muitos de vocês devem ter comprado este ativo com base na análise, inclusive, que eu fiz aqui. Tá? E hoje tomaram um fumo desgraçado. Inclusive, eu tomei um fumo desgraçado nesse papel hoje. Tá? Mas, qual que é a diferença? Eu estopei, né, pessoal? Eu estopei, eu sigo a minha estratégia. O stop tá aqui embaixo. O stop tava aqui embaixo. Tá? Bateu no stop. Qual que era o racional por trás dessa operação? Era o 9,1. Era o 9,1. E de novo, eu não opero notícia, eu não opero IPO da Vasta, não opero fato relevante da empresa, eu não tô nem aí para isso. O trader que se preza não vai estar nem aí para notícia, tá? E olha, pessoal, sendo bem sincero para vocês, eu vou fazer um desabafo aqui para vocês, tá? Eu vou fazer um desabafo. Eu tô extremamente triste ver a quantidade de gente que foi nessa onda de torcida organizada, comprou opção nessa empresa. Operou opção, colocou 50, 60, 70, 80% do patrimônio no negócio que, se não desse certo, ia virar pó. Tá? E foi, entrou, o cara entrou. Tá? Eu vou falar uma coisa pra vocês, tá? Até meio complicado de falar isso. Eu não gosto muito desse pessoal aí, tá? Que manda comprar os ativos, né? Que fala dos ativos. Sem ter nenhum racional por trás, sem o cara te dar um ponto de entrada, um embasamento técnico, um embasamento no gráfico, tá? O racional por trás dessa operação era o 9,1. Eu não gosto desse pessoal que não dá racional nenhum, vira uma torcida organizada, faz a cabeça de outras pessoas, não explica por que que o mercado se comporta dessa forma, tá? O IPO da Vasta, pessoal, tava no preço já. Tava no preço. Vocês acham mesmo que esse papel, vocês achavam mesmo que esse papel ia para R$ 15 hoje? Porque tinha gente, tá? Tinha gente lá no Twitter, tá? Eu li uns comentários lá, tinha gente que achava que esse papel ia para R$ 15 hoje. Pessoal, eu achava que esse papel ia subir também. Mas R$ 15, R$ 14, R$ 13, tá no preço já, pessoal. Vocês acham que os investidores grandes, os investidores que têm dinheiro, já não sabiam desse IPO? Já não participaram desse IPO? Já não perceberam que a demanda, ok, superou 10 vezes a oferta, mas já está no preço isso aqui. Tá? Bom, de novo, é apenas a minha opinião. Tá? É apenas a minha opinião. Vai vir gente me achincalhar aqui, com certeza. Tá, tem a torcida organizada, né, da Cogna. Mas tá aí, tá. Tem que ser estopado, pessoal. Tem que ser estopado. Então, eu já vi que tem gente que comentou aqui no chat, eu já vi que tem gente inclusive do meu grupo, tá? Isso me deixou pé da cara. Tem gente do meu grupo inclusive que comentou aqui, tá? O cara comentou aqui o seguinte, cadê? Cogna, Cogna, Cogna. Ó, tá aqui, ó, Rodrigo. Tá? Não estopei em Cogna hoje. Cara, vai tomar fumo, cara. Vai tomar mais fumo. Tá? E aí quando o fumo for, agora o fumo agora, tá? É de 10%. Que, se bem gerenciado, se calculado bem o dimensionamento da posição, o quanto você ia colocar de dinheiro da tua carteira nesse trade, não é nada. Isso aqui, se você estopou aqui, você pega outro trade bom, já recupera isso aí. E já ganha. Agora, eu quero ver o cara recuperar quando ele não usa stop e ver o papel derretendo. O papel derretendo 20, 30%. Que pode acontecer. Olha o semanal desse papel. Vocês acham que isso aqui tá bonito? Vocês acham que esse troço tá bonito? Tem uma baita resistência aqui. Que até ontem, o gráfico no semanal aqui estava bonito, estava conseguindo superar a resistência. Mas o que eu sempre falo para vocês, pessoal, tem que esperar o fechamento da semana, a sexta-feira. Tudo pode acontecer. Aconteceu, né? Voltou tudo, ó. Esse sinal da semana passada não foi negado
Por quê? Porque a máxima não foi rompida. Tá? Se rompesse 9 com 97, ia dar correria, porque o pessoal que vendeu aqui ia ser estopado. Mas não aconteceu isso. Tá? O sinal que ela deixa aqui, sim, sugere mais quedas, ainda mais pelo volume vendedor que a gente teve hoje. Topo duplo no gráfico diário. Todo mundo que entrou nesse papel ao longo dessa alta aqui, aquela torcida organizada, ah, Conga 15, sei o quê, tá? Tá tomando fumo agora, tá? Aproveitem, aproveitem para sair desse papel enquanto há tempo, tá? Bom, essa é a minha opinião, tá? Vocês já viram que eu não sou otimista com esse ativo aqui, tá? Se surgir um sinal mais bonito no gráfico, dá para reentrar. Então o cara não tem que ter medo de sair. Ah, e se subir? Pessoal, não pensa se subir. Pensa primeiro em preservar o dinheiro que você tem. E se cair? O que você vai fazer? Tá? Então tinha que ter usado stop aqui. Tá? Tinha que ter usado stop aqui. Bom, vamos lá. O que mais vocês gostam que eu comente? Eu vou comentar os papéis mais polêmicos. Tá? LWC3, que eu sempre falo dela aqui. Parece que está iniciando um novo movimento de alta. Felipe, como é que você sabe disso? Visto que ainda não rompeu aqui essa região de resistência, a gente não tem nenhum sinal, né? Eu falo para vocês que sempre a entrada tem que ser no rompimento da consolidação. Só que é uma consolidação, portanto a entrada seria aqui no rompimento, tá? É, mas vocês esquecem que vocês estão olhando o gráfico diário aqui, né? Vai pro gráfico semanal para você ver o que está acontecendo. O gráfico semanal já conseguiu superar a máxima da semana passada. Hoje eu aumentei minha posição nesse papel, tá? Inclusive, eu vou estar pegando dinheiro aí de Cogna, que eu fui estopado, tá? Eu vou pegar parte dele, né? Porque, obviamente, eu preciso gerenciar também dessa minha posição. E vou estar colocando um pouquinho aqui em FWC3, tá? Olha o volume hoje. Olha o volume hoje, pessoal. Olha o volume totalmente acima da média. Consolidação não deve ter volume acima da média. Quando o volume está acima da média na consolidação, ele nos dá um indicativo de que pode ter porradaria vindo, tá? Pode ter rompimento de consolidação. E o movimento de alta continua. Tá? E o movimento de alta continua. Tá? Então sim, esse papel está lindo no diário, está lindo no semanal. Tá? E de novo, tem que usar stop. Qual que é meu stop aqui? Nesse caso, meu stop não é fixo. Meu stop, eu trabalho da seguinte forma: se essa média móvel de 9 períodos no semanal aponta para baixo, eu saio da posição. Pessoal, vocês têm que ter um plano B, tá? Isso eu quero passar para vocês. Bom, Cielo, né? Pediram para eu comentar Cielo aí, realmente. Cara, Cielo foi outro que eu fui estopado em Cielo, tá? Fui estopado, eu entrei em Cielo aqui. Entrei em Cielo aqui. Aí, botei meu stop aqui. Papel. Anda, deixa esse Dave Wander aqui pra gente. Deixa eu colocar aqui. Ah, eu mudei meu profit, tá? Tô sem as regras de coloração aqui. Ai, cara. Eu mudei meu profit, pessoal. Tá? Eu tô fazendo uma parceria com a Neológica, como eu já comentei com os amigos aqui, tá? Pro pessoal do trade de valor poder usufruir de alguns benefícios, tá? E eles me deram o profit grátis aí, tá? Então eu tô com o profit novo deles. Isso aqui é um profit todo modernão. Ah, depois eu vou mostrar pra vocês, tem umas funções diferentes. Enfim, tá? Eu fui estopado aqui, eu trouxe meu stop pra cá, depois desse Dave Wandering, tá? Aí o papel cai um monte com aquele balanço. Hoje, arma um outro 9.1, uma outra barra de ignição. Hoje sim, o papel dá um outro sinal pra gente entrar. Tá bonito o sinal. Negou extremamente aqui. Extremamente, negou toda a expectativa, tá, do balanço negativo lá que o mercado havia depositado. Como é que está no semanal isso aqui? Reagiu à média móvel de 9 períodos, né? Vem encostar nela aqui. Para mim, esse papel ainda tem que romper este topinho aqui. Tá? Romper o estopinho não é mais tendência de baixa, é tendência de alta daí. Zigue-zague ascendente, vem em busca do último ponto de inflexão, que é a média móvel de 80. Tá? Sim. Tem que ficar de olho, tá? Tem que ficar de olho. Quais outros papéis que eu sempre comento aqui com vocês, pessoal? Vamos lá, vamos comentar de Via Varejo, que é outra torcida organizada também. Quero ver a hora que esse troço não cumprir as expectativas, tá? Vai ter um monte de gente que tá alavancada e opção quebrando de novo, né? Tudo errado, cara. Tudo errado. Bom, pessoal, Via Varejo.
Fez uma correçãozinha até a média móvel de 9, depois até a média móvel ali de 21, tá? Entra a força compradora, esse 9.1 inclusive está dando uma entrada em via varejo com stop aqui embaixo, tá? Agora, o papel, tá, não está conseguindo fluir. Parece que a gente está tendo o quê? Uma consolidação sendo armada nessa zona de preço. Uma consolidação sendo armada nessa zona de preço. Aí é o seguinte, tem que esperar essa consolidação terminar. O que pode estar acontecendo aqui é uma correçãozinha no semanal, né? 3 semanas de alta, agora 2 semanas de lateralização. Correção do preço, a média móvel está chegando aqui. Teria espaço para a gente ter mais uma consolidaçãozinha. Tá? Bom, eu vou atender aqui as solicitações do meu grupo. Aí a gente vai discutir sobre outras solicitações que vierem aparecer no chat. Tá? O Roberto perguntou de IVVB11, que é o ETF que imita, né, o mercado americano, o S&P 500. Olha, Rodrigo, o IVVB11, cara, ativou 9.1 hoje. Tá? Olha só, ele ativou este 9.1 aqui hoje. Felipe, mas o mercado americano caiu, não caiu? É, o mercado americano ficou de lado, tá? O mercado americano, sim, chegou a cair um pouquinho aqui, ó. Chegou a cair 0,2. Tá? Sim, o mercado americano caiu. Então, como é que o IVB11 subiu tanto assim? Porque o IVB11, pessoal, ele é atrelado ao dólar também. Então, o dólar sobe, tá? Então, o dólar sobe. Tá? E aí, é o seguinte... Esse ativo acaba subindo junto. Olha o volume que entrou hoje. Entrou um volume bem grande aqui, tá? Deve ter bastante gente apostando aí na alta do dólar. Tá? Na alta do dólar. Essa dia de hoje. Tiver a semana de hoje. A semana de hoje ficou consolidada normal aí. Bom. Aí Cogna eu já comentei, né, pessoal? Uma pena, tá? Mas espero que os amigos tenham seguido aí as orientações. Tenham sido estopados, tá? Porque cuidado, cara. Cuidado. Mercado de renda variável não é para brincadeira. BBDC 4. Tá? Vocês viram que não existe almoço grátis, né, pessoal? Vocês viram que não existe almoço grátis. Não existe certeza de nada. Hoje aponta a média móvel de 9 períodos para baixo. Tá? Hoje aponta a média móvel de 9 períodos para baixo. Aqui. Volta para dentro da consolidação. Bem aquele movimento que a gente não gosta que aconteça. E não é legal que aconteça. Entenda, depois que uma consolidação é rompida, o normal é que o preço venha testar no máximo a zona de resistência novamente. Ela tem que funcionar como suporte. Funcionou como suporte? Não. Tá? Então, todo mundo que se posicionou aqui, eu já teria estopado. Bom, o cara já foi estopado, o cara estopou aqui. Tá. E agora ficar de olho. Ele tende ao quê? A voltar para essa zoninha de suporte aqui, ou então lá para baixo, dependendo, aí a gente pode iniciar uma outra consolidação. Então não tá legal, tá? Via varejo já comentei, Picar 3 não comentei ainda, e Mills não comentei ainda. Vamos lá, Picar 3 foi outro ativo que eu entrei aqui. O trade chegou a ser rentável no começo e depois estopou hoje, no caso, tá? E de novo, os amigos que não usaram stop, tá, abriram mão de perder 3% para perder 6%, tá? Cuidado de novo, cuidado. O mercado não gostou do balanço, né, da Pão de Açúcar. Mills, nada a se fazer, não vejo nada aqui em Mills, tá? Absolutamente nada. Para mim, Mills tem que romper aquela consolidação lá em cima. A gente olha no gráfico 60 minutos, a gente entende melhor que isso aqui é uma zona de congestão, uma zona de preço tá indo para lugar nenhum. Ande lá, de lá, de lá, de lá. A gente tem um suporte primário aqui, tá? E uma resistência lá em cima. Então essa resistência tem que ser rompida, 8,25. Pra gente poder ter uma entrada. MY PK3. Pessoal, expectativa suprida, né? O que a gente conversou? Esse papel havia perdido a consolidação. Perdeu a consolidação.
Aí ele vem fazer um pullback, ele vem retestar essa consolidação que foi perdida. Essa região de suporte, que agora deve funcionar como resistência. Tá? Sim, estava estranho pelo fato de que teve um aumento de volume até aqui. Mas hoje o mercado se mostra novamente racional. Entra a pressão de venda, derruba um papel aqui. Tá? Para quem não entrou ainda, quer entrar na venda, dá para entrar na venda. Perdeu essa mínima, dá para entrar na venda. Tá? E colocar o stop aonde? Naquela máxima. Quanto que é o risco? Risco de 6% para um alvo de quanto? Para um alvo lá de 10,98%. Risco de 14%, 13%. Um alvo, né? Perdão. De 14%, 13%. Essa região aqui, tá? Que ele vai vir testar de volta. R$11,00, 10,90. Você vê um padrão de megafone do S&P nos 60 minutos? Cara, eu nem sei o que é isso, tá? Eu nem sei o que é isso. Juro pra você. Nem faço ideia do que é padrão de megafone. Eu acho que deve estar de brincadeira comigo, né? Eu não sei. Eu não... Não entendi se seu amigo está sendo sarcástico ou não, tá? De qualquer forma, eu vou olhar o S&P para vocês aqui e vou dar minha visão. Ah, o Ricardo, é o Ricardo aí, não é? Ó, vamos lá, tá? S&P. Cara, essa S&P tá numa outra consolidação aqui, pessoal. Uma consolidação de amplitude bem pequenininha, 60 minutos. Tá vendo aqui, ó? Tá consolidando. Tá? Região de suporte aqui, região de resistência ali. Tá aqui dentro. Tá aqui dentro. Não, eu acho que o amigo deve estar brincando comigo, né? Deve ser alguma sacanagem, eu não sei. Vocês sabem que eu odeio esses negócios de diamante em topo, ombro, cabeça sobre medida. Só isso aí não funciona, tá? Isso aí não funciona. Isso aí é totalmente subjetivo. Tá? Eu vou enxergar o ombro, cabeça, ombro. Você vai enxergar o cachorro quente invertido, sei lá. Tá? Isso aí não funciona. Se baseia em médias, se baseia em price action, entender o que cada quem está dizendo para vocês. Se é uma barra de ignição, se é um pavio, se é um martelo, se é uma inside bar, se é um devil under, se é um recuo, se é um movimento de expansão. Esqueça essa ideia de megafone. Tá? Isso aí não dá, tá, Ricardo? Mandaram aqui, tá? O Ricardo mandou assim: hoje foi assustador. Pessoal, vocês não sabem o que é assustador, tá? Hoje foi piece of cake, tá? Hoje foi molezinha. Tá? Isso aqui é assustador. Isso aqui sim é assustador. Eu não sei se os amigos conseguem vivenciaram essa época aqui, tá? Ou se tem gente que tá entrando na bolsa agora. Mas isso aqui é o que vocês têm que temer. Isso aqui é uma puta. Isso aqui é uma giromba mesmo, tá? O mercado não conseguia nem negociar, pra vocês terem uma ideia, tá? Abria, já entrava em circuit breaker. Aí ficava o dia em circuit breaker. Ficava meia hora, daí voltava a negociar de novo. Entrava em outro circuit breaker. Ficava uma hora. Então, o mercado não conseguia negociar tanta venda que tinha. Isso aqui é do caramba. Agora, isso aqui, meus amigos, isso aqui não é nada, tá? Então, se acostume. Mercado de renda variável é assim mesmo, tá? Mas vocês não são day traders. Isso que eu quero passar pra vocês. Não são day traders pra ficar olhando o mercado o tempo todo, assim. Tem muita gente aí que tá com objetivo fora da casinha. Ezetec. No 60, rompeu o LTB, fez pullback, tá querendo superar a máxima semana passada. Tá, vamos ver. Ezetec, no 60. Tá, se diz que ele rompeu esse padrão de baixa aqui, né? Ele rompeu esse padrão de baixa, tá? Então ele rompeu esse padrão de zigue-zague descendente, tá? Conseguiu fazer um fundo maior do que o fundo prévio e começa um padrão de zigue-zague ascendente. Sim, tá bonito. Agora, romper semana passada já rompeu, não rompeu? Deixa eu ver aqui. Acho que rompeu, Rodio. Deixa eu ver. 41,40, 41,50. Rompeu, tá? Então, teoricamente, deu uma entrada aqui pra quem trabalha no semanal. Sim, cara, tá legal, tá? Tá legal. Não é o papel que eu gosto ainda do setor de construção civil, acho que tem coisa melhor, tá? Acho que o papel aqui não supriu as expectativas, tá muito lateral.
Eu sou muito mais, por exemplo, pegar uma outra construtora, tipo Trisul, que deixou um sinal bonito no semanal, uma Direcional da Vida, ó, também, sinal bonito, uma Tenda da Vida, ó, sinal bem bonito, tá? Pegar essas construtoras já estão um pouco mais direcionais. Mas ok, tá valendo sim, tá? Jansen, depois das suas dicas de colocar stop, não vejo a hora de outro terremoto igual ao de março. É, assim, pessoal, eu queria que todo ano tivesse uma crise, tá? Porque crise é uma maravilha. Então, o que dá para comprar de ativo barato, tá? Quem entende ali faz a festa. Tá? Compra um monte de VEG, compra um monte de Itaúsa. As minhas VEG que eu comprei na crise estão rendendo mais de 100%, pessoal. Ontem eu pedi Suzano, mas não pude acompanhar. Comenta, por favor, Dina. Vamos lá, Suzano. Olha, Dina, Suzano, por incrível que pareça, tá no cenário autista, tá? Ela tá com a média de 9 apontada para cima, média de 21 apontada para cima. Suzano é um papelzinho que, assim, nesse cenário de causa, ele se favorece, tá? Cenário de dólar subindo, cenário de bolsa caindo, é um papel um pouco mais defensivo. Então, sim, acho uma boa, tá? Acho uma boa estar apostado nesse papel. É uma espécie de proteção, tá? Neste caso aqui, eu não vejo nenhuma entrada, tá? Entrada aqui talvez se romper a máxima lá, que estaria operando um rompimento de consolidação de 60 minutos, tá? Mas no diário não tem nada muito aparente, não. Tá bom? Não tem nenhum setup. B3SA3 entrada e rende 3. Pessoal, B3SA3 na realidade, deixa eu só ver uma coisa aqui hoje. Ele abriu caindo e depois subiu. Ok, então não estopou ninguém. Na realidade, o B3 já ativou um setup quando rompeu essa máxima aqui, tá? Que foi o Dave Landry que estava ontem armado, tá? Que estava ontem armado. Então rompeu, o Dave Landry ativou hoje, tá? Para quem não entrou, daria para entrar. Assim, sinceramente, como é que tá o semanal desse papel? Tá esticado? Depende do que é esticado para você. 9% não é tão esticado assim, tá? Teria espaço para subir, sim. Teria espaço para subir. Semana passada, sem condições, tá? Semana passada tava muito esticado. Semana passada, quando eu olhava, já tava mais de 10% aqui. Porque ainda não é tanta coisa, tá, pessoal? Papel esticado, vocês vão ver que vai estar 20, 25% distante das médias. Depois vou mostrar um exemplo de papel esticado para vocês. Mas aqui, sim, B3 tem a possibilidade de entrada. Colocar o stop na mínima. Rente 3. Stop em rente 3, ela quer. Olha, stop em rente 3 eu colocaria abaixo dessa barra de ignição que a gente teve ontem. Tá? O mercado não pode romper a mínima dessa barra. O mercado não pode perder a mínima dessa barra. Se o mercado perde a mínima dessa barra, tá? Todo mundo que comprou aqui, nesse barrão que fez o preço subir mais de 10%, quando saiu o resultado, vai ser estopado. E o preço vai para baixo. Então, aqui fica o teu ponto 45,79. Será que está na hora de pisar no freio, esperar o mercado para o qual lado vai? Prio, tá? Prio. Cara, tá lateral, tá lateral, não tá legal, tá fazendo uma outra consolidação. Aqui embaixo a gente já saiu de uma consolidação para entrar em outra. Tá, então não tá legal. Os amigos que estão no grupo, os amigos vão ver que eu vou zerar algumas minhas posições de swing trade aí, tá? Fazer realização parcial algumas de position, me proteger um pouco agora, porque o mercado tá começando a ficar estranho. O mercado começando a ficar estranho. Bom, LWSA3 posicionado. Cara, tu vai ganhar dinheiro, tá? Tu vai ganhar dinheiro. Aliás, quem tá posicionado nesse papel vai ganhar dinheiro. E vocês entenderem, tá? Por quê? Porque aqui não é torcida organizada, tá? Aqui é coisa séria. Tendência de alta. Uma das tendências de alta mais fortes da bolsa. Quando vocês virem um papel que sobe desse jeito aqui, ó, em linha sempre com a média móvel de 9 períodos, tá? Esses são os papéis mais fortes da bolsa. Faz uma correção de uma, duas, três semanas. Agora ativou o trade aqui no semanal.
Sim, esse papel tende a andar, tá, pessoal? Tá muito bonito. Tá muito bonito. Ó, pra quem gosta daquele padrão de novo, padrão do Rhodium, ó. Houve sim uma espécie de quebra de padrão aqui. Se a gente observa, o mercado conseguiu. Eu não gosto muito disso, tá? Acho muito subjetivo também. Mas o mercado conseguiu passar aqui desse ponto que teoricamente seria uma resistência. Que seria a VTB, né? Mas sim, sim, tá bonito. Tá bem bonito. Vale stop e VEG entrada. Então vale. Vale. Stop. O stop de Vale é o stop daquela barra de ignição. Aqui, que gerou a entrada. Tá aqui o stop de VEG. De Vale. 98,97. Tá aqui abaixo. Já a entrada em VEG, VEG eu esperaria no semanal o preço me dar uma entrada. Eu não esperaria esse papel no diário, tá? Até porque tá muito esticado no semanal. Eu esperaria... deixa eu fechar aqui o Telegram. Pronto. Eu esperaria, de novo, o ativo romper a máxima semana passada. Tá? Então, vencer esta barra vermelha ignorada para poder entrar no papel. Para poder entrar no papel. Ó, este é um semanal mais esticado, tá vendo? 17%. É, pessoal, esses papéis que estão de lado, tá? O Luiz colocou aí no chat, esses papéis que estão de lado, é se livrar deles, tá? Ir pra coisa melhor. Alocar recursos pra coisa melhor. Bom, vale, já comentei, JHSF pra se posicionar. JHSF pra se posicionar. Vamos ver a distância desse papelzinho da média agora, nessa semana. 11%, tá chegando, tá? Tá chegando essa média aqui. Tá que nem a IWSA3, a IWSA3 a média chegou, né? Cara, eu só me postaria nesse papel, pra quem tá de fora. Dá pra você comprar aqui, dá pra você comprar nível atual de preço e carregar pela média móvel em 9 períodos. Ou se você quer pegar já o movimento em andamento, compra a superação da máxima lá em cima. Lá em cima. Da consolidação. Tá? 10,63, tá? Eu vou falar de CA3, tá? Por amigo poder entender. CR3 está dentro de uma lateralização. Tá? A gente sempre vai buscar evitar papéis que estão em lateralizações. Por quê, Felipe? Porque eles vão cair? Não. Porque eles vão subir? Não. Porque eles tendem a se manter dentro dessa consolidação. Tá? A gente só vai comprar um papel que está dentro de uma lateralização quando ele conseguir romper um desses extremos. Ou rompe a resistência para cima, fecha acima da resistência, quebra o padrão da lateralização. Ou rompe para baixo, região de suporte, quebra o padrão, região de suporte. Card 3. Esse é outro, tá? Esse outro que tá bonito. Tá bonito esse papel. Ativou aí no semanal, a gente entrou, tá lá no grupo. Esse é outro que... Olha o aumento do volume aqui. É um papel que vocês podem ver que ele segue esse tipo de padrão, tá? Ele faz movimentos muito fortes de alta quando ele tende a subir. Aí ele lateraliza por um tempo. No semanal ele fez uma baita barra de ignição aqui. Entendam, né? Entendam o contexto, ó. Ó. Mastro, mastrão, bandeirinha. Vem testar as médias aqui, média de 9, média de 21. Essa semana a gente já tem o volume aumentando, o volume acima da média, olha lá embaixo. Tá? Indicativo que a gente pode ter um novo movimento de expansão aqui. Tá? Entrada para quem está de fora. Dá para tomar a posição na superação dessa máxima. Tá? Com o stop aqui na mínima. Tá? Ou se estiver operando position, você colocar o stop na mínima da semana. Que é lá embaixo. Aqui no caso, né? Aqui. Sexta, quinta, quarta, terça, segunda. Aqui embaixo. Perdão. Não é aqui embaixo, não. É aqui embaixo. Elet 3. Deixa eu ver uma coisa, Elet 3. É, Elet 3 é o trade que eu tô dentro, tá? Tava andando, mas tava bem fraco, eu comentei com os amigos. Por enquanto tá aqui, tá? Voltou, recuou. Mas não atingiu o stop. O stop tá lá embaixo, né? Onde que é o nosso stop? O stop tá aqui. O stop tá aqui embaixo da barra de ignição. É esperar, amigos. É esperar. É um papelzinho que eu gosto.
Felipe, foi uma congada hoje. É, uma congada. Tá. Só aparece metade do preço no gráfico à direita. Favor corrigir. Como assim? Deixa eu ver. Ah, tá. Pronto. Agora eu vou corrigir pra vocês. Pronto. Vê se melhorou aí, Marcelo. Obrigado aí, cara, por ter avisado. Poxa, eu não tava vendo isso. Deixa eu colocar aqui mais próximo. Pronto. Me perguntaram aí o seguinte. Felipe, quantos períodos você coloca na média do volume? 52, tá? Sempre coloco 52 semanas. Já levou uma surra daquelas que você nem vê de onde vem o soco? É, Daniel. Cara, espero que vocês tenham estopado esse negócio, tá? Espero que vocês tenham estopado esse negócio. Eu não quero ninguém do meu grupo. Não quero ninguém no meu grupo segurando posição perdedora. Já foi. Tá? Negou as expectativas. Não tem por que ficar no trade. Vai pra outro agora. Tá? E outro, qual que seria o outro? Bipac tá interessante, eu vou falar com vocês. Saper, deixa eu analisar antes aí, amigo. Tá? Amigo quer entrar em Saper 11. Ele tá posicionado em Saper 11. Cara, tá complicado aqui, tá? Tá complicado aqui. Uma espécie também de consolidação que a gente tá tendo aqui. No semanal, por enquanto, é o que está segurando o preço. Tá? Fez um preço fechamento de reversão em cima da média móvel de 9 essa semana. Eu ajustaria meu stop para a mínima dessa semana. 29,29. E tentaria conduzir essa operação no semanal. Porque é uma empresa boa, é um papel bom, está em tendência de alta. Você está passando por um momento de consolidação aqui. Aí comentaram de Bipac, tá? Bipac eu gosto, amigos. Bipac eu gosto, tá? Gosto bastante de Bipac. Inclusive, eu tô gostando de Bipac pra semana que vem, tá? Bipac tá linda pra semana que vem. É papel pra comprar, tá? Papel pra comprar. Tá bacana Bipac. Rompeu o topo histórico, tá fazendo um recuo. Não está mais tão esticado assim, os amigos podem ver, 10%, 9%. Da mínima dessa semana até a média dá 5%. E no gráfico diário está fazendo uma consolidação aqui faz tempo, não conseguiu nem perder a média móvel de 21 períodos. Eu marcaria a máxima dessa semana, semana que vem superar, estou entrando. Estou tá dentro dessa operação aí em Bipac. Bem legal. A Equatorial, rumo ao topo histórico para romper? Vamos ver. Sim, tá? Vai fácil e rompe fácil também. Uma das melhores empresas da bolsa, Equatorial. A hora semanal dela que bonita, essa semana aí mais 3%, tá? Para os acionistas. Tá. Se eu pego a minha carteira de longo prazo, né? Equatorial, Eneva, tá? Só a Eneva que deve ter dado uma recuada aqui, ó. 1,60, tá? VEG ficou também no 0x0. Não, até subiu 1%. Aí tu olha a HDL3, que é uma, outra das minhas maiores posições. Tá aqui também, 8%. Minha carteira no de longo prazo foi boa, tá? Movida, que eu tenho também bastante. Tá, 5,70. O que mais? Localiza. Puta, cara, foi uma semana boa minha carteira de longo prazo, tá? Não foi ruim, não. Então sim, tá? Eu acredito que esse papel venha a testar os R$26, R$27 logo e venha romper essa zona ali. Aí ele pede MDN3. Deixa eu ver como é que foi MDN3 hoje. Ah, você segurou, né? Tá fazendo a consolidação aqui, ó. Mais uma semaninha consolidando. Uma, duas, três. A média também tá chegando, ó. Média móvel de 9 ainda tá um pouquinho distante, mas tá chegando. É possível que a gente tenha também esse papel aí levando dos preços para cima novamente. Olha só o último movimento de expansão dela. E aqui tá lateral. Tá, aqui tá lateral. Não vejo o que fazer, Anderson. É segurar essa posição. Para mim, esse papel tá lindo. Vai render ainda bons frutos. Magalu, ele quer stop em Magalu. Stop em Magalu. Eu colocarei meu stop imediatamente abaixo da mínima desta barra de ignição em 78,97.
Ah, Felipe, mas o semanal, você não disse semanal, tá bonito, não tá tão esticado. Pois é, amigo, mas vamos lá. Tá, vamos lá. O cara que tá entrando aqui em Magalu, o cara provavelmente deve ter entrado agora, através dessa barra de ignição, tá? Se perder aqui, então pode corrigir mais, tá? Vai estar perdendo a média de 21, vai estar perdendo um monte de ponto importante. Então não pode perder aquela mínima lá. Leonardo, tem opções de VVAR I 24,0, 0,80, se puder olhar. Opção de compra via varejo, strike 21 do 9, R$ 24. Cara, eu não faria nada, eu ficaria com essas opções aí, tá? Eu ficaria com essas opções aí. Até que o papel tá fazendo uma correção no semanal, tu comprou uma opção de setembro, eu ficaria com a minha posição nessa opção, tá? Aliás, é uma boa compra que tu fez. Tu comprou a 0,80, cara. Não comprou mal, não. Não comprou mal, não. Log, posicionada. Melhor coisa que você fez. Hoje eu comprei mais, tá? Hoje eu já até comprei mais log. Comprei, aproveitei que o papel tava caindo. Eu não tinha conseguido montar a posição ontem, tá? E comprei mais aqui, quando ele voltou para essa região. Tá vendo, pessoal? Eu comprei muito pertinho da mínima, tá? Aí eu já tô um pouquinho no lucro aqui. Bem bonito esse papel. Esse é um papel legal, tá? Esse é um papel legal. Olha o semanal dele, que bonito. O pessoal do grupo entrou nesse papel comigo, tá? Olha que papel bonito. É um ativo que segue bem, conduz bem as operações pela média móvel de 9 períodos, tá? E tá aí, cara. Tá aí. Rompeu o topo histórico, fez pullback pro topo histórico. Agora tá acionando outro trade, tá lindo esse papel, tá lindo, tá? Se alguém dos grupos do trade de valor não obedeceu a inserção dos stops e perdeu muito dinheiro e decidiu desistir da bolsa, passa a vaga pra mim, Jensen. Não, Jensen, tem que ver, cara. É assim, é muita pouca gente que sai do grupo, tá? Eu posso falar pra vocês que é bem pouca gente que sai do grupo. A gente tem uma taxa assim, de desistência, cara, 5%, 10%, não chega a isso, tá? Não chega a isso. É o pessoal acho que não se adapta muito com o position, porque existe, né? Existe o pessoal que não se adapta muito ao position, a maneira como a gente conduz as operações lá, tá? Por exemplo, eu recebo e-mails muito legais, amigos, né? Que desistem. Né? Pra mim, cara, o melhor cliente, cara, é o cliente que tá desistindo, tá? Por quê, Felipe? Porque ele me dá o feedback, cara. Ele me dá o feedback que eu posso melhorar, tá? Que eu posso aprender, se ele não gostou de alguma coisa que eu fiz. Então, é o melhor cliente, tá? Os amigos quando desistem me mandam e-mails muito legais. Nunca tive problema assim do cara ficar brabo. Acho que o pessoal todo mundo tá ciente lá de que eu não tenho bola de cristal, né? Eu apresento aí para vocês os cenários possíveis. A gente trabalha em cima desses cenários, sempre gerenciando o risco muito bem, tá? E vai ser o que a bolsa mostrar pra gente que é, tá? É para ser estopado? Vai ser estopado, faz parte. É para ser gain, vai ser gain, faz parte, tá? Aí a gente tenta o quê? Ter mais gains do que stops. Ou então, ganhar muito mais no gain do que perdendo stop, tá? Quem segue as operações lá, tá ciente disso. Bom, o Daniel pediu o TIM, né? TIM subiu bastante, pessoal, com a história de que a Ryanair desistiu agora da compra. Não. E que novelinha, hein? Que novelinha mexicana, hein, meus amigos? Meu Deus do céu, hein? Que dificuldade de acertarem essa empresa aí. Pelo amor de Deus, cara. É uma dificuldade. Bom, tem um imenso 9,1 na TIM. No semanal, TIM deve ter ficado legal. TIM reagiu aqui às médias no semanal. Tá. Dá pra comprar? Eu não gosto muito do papel. Eu não gosto muito do papel. Tá, mas sim, dá pra comprar. Tá comprando a barra de ignição. Compra a superação da máxima aqui em 16,05, o stop fica na mínima, tá? Em 14,46. Eu não gosto muito desse trade, eu prefiro comprar a própria Oi, tá? A Oi pra mim tá num momento legal.
Subiu um monte, subiu mais de 90% nos últimos dias, agora ela está corrigindo. Deixa ela corrigir aqui. Deixa ela fazer o processo de correção dela, que ainda não terminou. Tá? E veja bem, tinha gente falando que foi estopada em Oi, quando perdeu a mínima aqui de ontem. Pessoal, o trade não foi acionado, vocês estão entrando errado, tá? Quem foi estopado aqui, tá errado. Porque o trade de acionamento aqui do gatilho nem aconteceu. Teria que ter superado 1,99, teria que bater R$ 2 para ter entrada. Não chegou a dar entrada, tá? Deixa ele corrigir, pessoal. Deixa esse papel corrigir. Olha o semanal dele como é que tá. Eu falei para vocês que eu ia mostrar um papel esticado, né? Olha só a distância da 9. 28. Olha a distância da 21. 41. Cristiano, grande Felipe, vai entrar no BTC. Olha aqui, Cristiano. Olha o que eu tava preparando para vocês. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para os amigos aqui. Infogram. Infogram é o aplicativo que eu uso aqui, tá? Pago caro pra caramba nesse troço aqui. Mas para fazer os relatórios do grupo, né? Até tava mandando pro grupo agora, né, percepção sobre o Bitcoin, tá? Então, cenário aqui do Bitcoin, tal. Sim, tá, cara, para mim tá bem interessante Bitcoin. Deixa eu ver como é que fechou a semana. Cara, tá lindo, tá? Tá lindo, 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 lindo esse Bitcoin. Tá lindo. Rompimento de resistência em diário, consolidação em diário, rompimento de resistência em semanal, rompimento de resistência em mensal, tá? Cara, no meio de uma crise, tá? Onde a moeda de praticamente todos os países, inclusive Estados Unidos, o dólar, pessoal, o Banco Central lá tá acabando com o dólar, tá detonando o dólar, tá? Eu vejo de maneira bem positiva aí uma alta das criptomoedas, tá? Que afinal esse é o objetivo delas, né? Substituir o dinheiro em papel. Então, tá rompendo aqui, cara, tá fazendo um padrão que não acontece há anos. Olha o gráfico mensal, ó. Olha o último ciclo de alta do Bitcoin. R$ 200, 200 dólares, né, perdão, esse aqui é o BTC USD, até quase 20 mil dólares. Então foi uma alta de 10 mil por cento, tá? Multiplicaram o capital aqui em 100 vezes. E agora ele está lateralizando. Olha o gráfico anual de 12 meses. Olha lá. Olha lá. Qual que é o padrão? Barrão, barrão. 1, 2 anos. Barrão, barrão. 1, 2 anos. É provável que a gente tenha barrão agora. Sim, tá lindo, tá? Não tá bonito, tá lindo, tá lindo. E de novo, tá entrando com base num negócio sólido, não é torcida organizada, tá? Eu tô insistindo nesse assunto, pessoal, porque eu fiquei perplexo, sabe? Fiquei perplexo. Tá aí, tá lindo, tá lindo, lindo, lindo. Bom, continuando lá com a solicitação de análise dos amigos. Deixa eu só fazer o seguinte, deixa eu voltar lá. Aqui. Análise de fechamento. Então o log está posicionado, Solange, excelente, tá? Mantém o stop do relatório, fica nessa posição aí, papel tá lindo, tá? Raio 3, entrada e alço, entrada. Mandei mensagem no privado faz um tempinho, sei que está corrido, mas quando puder dá uma olhada. Eu tô respondendo, tá, Rafa? Hoje eu respondi mais 50 e-mails lá, cara, que estavam atrasados. Telegram não tive tempo de responder ainda, tá? Eu tô prezando pelos e-mails que estavam bastante tempo também lá na minha caixa, tá? Mas pode deixar aqui, esse final de semana vai ser todo mundo respondido. Raio 3 e alço. Tenho bastante trabalho pra fazer, cara. Tenho bastante trabalho pra fazer. Olha, cara, raio 3, tanto no gráfico diário quanto no gráfico semanal, eu não vejo entrada, tá? Entrada pra mim nesse papel, não tem. Não tem. Alço 3. Alço 3 tem uma região muito forte de consolidação, de resistência aqui, porque isso aqui é uma região de consolidação, tá? Suportão aqui embaixo, resistência, tem até um suportinho menor aqui. Tem que esperar romper os 32,50. Rafa, então, cara, não dá para entrar, tá? Não dá para entrar. Rodrigo, não estopei incógnita hoje porque o semanal ainda tá bonito. Fiz cagada, fez, cara, fez uma cagada monstra, tá? Mas nada que não possa ser resolvido. Vamos lá, tá? Deixa eu explicar o contexto para você poder entender, Rodrigo, por que que o semanal não tá bonito, tá?
Cara, Cogna, por incrível que pareça, tá, eu tenho até medo de falar isso para não ser achincalhado aqui, é um ativo que ainda está em tendência de baixa. Então a expectativa para ele ainda é baixista. Tá? Por que eu estava comprando esse papel? Eu estava apostando assim como em Cielo, numa reversão da tendência de baixa para alta. Tá? Ele nos deu semana passada um sinal que não estava legal, quando bateu aqui nessa zona de resistência, que é a média móvel de 80 períodos, é que está pontilhado. Meus amigos, conseguem observar aqui? Deixa eu ver se eu consigo melhorar ela aqui para vocês. Pronto. Tá? Bateu nessa região, tá? E deixou um sinal feio para a gente, sinal de reversão. O que que teria anulado esse sinal de reversão? A superação da máxima, até coloquei no grupo hoje. A superação da máxima da correria, 9,97. Isso que eu estava de olho aqui. Tá? Só que não houve a superação da máxima e o pessoal socou vendo no papel de novo. Tá? Fechou quase na mínima, então não conseguiu alterar a percepção aqui dessa semana. Essa semana o mercado ainda continua negando essa alta, continua negando a passagem aqui do preço através da média móvel de 30 períodos. Tá? E a média móvel de 30 períodos, cara, numa tendência de baixa, tá? Ela vai servir também como ponto de suporte e resistência. Tá? Não é legal. Olha, pessoal, eu vou ser bem sério com vocês, tá? Esse papel é um dos papéis mais complicados da bolsa. Eu me lembro dele aqui, ó, aqui. Porque eu cheguei a vender ele a descoberto numa reversão que teve aqui, ó, cadê? Onde é que foi? Acho que foi aqui. Tá, foi aqui. Eu cheguei a vender esse papel. E eu carreguei ele por um tempinho, tal, tá? Depois zerei minha posição. Tá, eu acompanhei toda essa lateralização dele, cara. Inclusive, eu entrei nesse movimento aqui, ó. Que ele rompe a resistência. Tá? E sim, eu fui estopado. É um dos papéis mais complicados, cara. Bem difícil aí. Bom, mas tá aí. Tá aí. Então, cuidado. BID4, papel está posicionado. Esse sim tá lindo, tá? Tá lindo. Mas que também já começa a ajustar o stop, tá? Eu já vou ajustar meu stop. Tá esticado, ó. Da média de 9. Da média de 9, 20%. Da média de 21, 30%. Já são uma, duas, três, quatro, cinco, seis semanas dentro de movimento de expansão. Agora esse movimento tem de acabar, tá chegando perto do topo histórico. Cuidado, tá? Cuidado com esse papelzinho aí. Cuidado, cuidado. Eu traria o meu stop para essa mínima, tá? Para essa mínima aqui. 20 com. Desculpa, 18,41. Movida a entrada. Movida deu uma entrada ontem, tá? Mas hoje tem uma barra vermelha ignorada também, para quem não entrou, dá para comprar, superação da máxima na segunda, com stop na mínima. Tá? TOTS, planilha de acompanhamento de entrada e se está no lucro ou prejuízo. Atualizar todos os dias. É, tem gente na minha equipe que era para estar fazendo isso, tá? Se não tiverem, pode deixar que eu dar uma bronca neles. Porque já pedi isso 3 vezes, cara. TOTS pra mim, deixa lateralizar, tá? É outro papel que logo logo vai puxar pra cima. Deixa lateralizar, tá normal isso aqui. Tá? É, se tiver posicionado pra esse, não sai, tá? Se você quer entrar. Marca uma máxima aqui, ó. Antes de 60 minutos até. Marca essa máxima aqui. 26,73. Na superação dela, tu entra no trade, tá? Coloca uma ordem de start lá. Lame 4 e 5. Será que vai ressuscitar? Deixa eu ver. Lame 4. Lame 4 tá feia, né? Tá ficando feia a Lame 4. Deixa eu ver 5. 5 também não tá legal. Não tá legal 5. No semanal ainda acho que tá tranquilo, tá? Mas no diário sim, não tá legal. Não sei, cara. Eu vou estudar melhor esses papéis, tá, Edmilson? E eu passo orientações para vocês do grupo. Chu, para longo prazo, tem tendência de alta? Pode se beneficiar com a movimentação de velho? Ó, quando você quer saber se uma empresa é boa para longo prazo, sabe o que tu faz? Tu vem aqui, coloca o gráfico mensal e observa o movimento dela nos últimos anos. Tira todo o zoom do gráfico. E aí, tu acha que é uma empresa boa para longo prazo? Isso aqui é uma belíssima tendência de alta, né? É sim cíclica, é bem cíclica. Olha os movimentos de recuo dela. Tá? Inclusive teve um aqui recente.
Eu acredito nessa empresa, tá? Uma empresa bem boa para longo prazo. Vou mostrar para vocês um pouco dos fundamentos dela. Olha o ativo crescente. Olha a dívida líquida decrescente. Olha o patrimônio líquido, evolução patrimonial crescente. Receita. Foi um pouco afetada aqui pela crise, a gente consegue ver, mas em média crescente. O importante é isso aqui, tá? Lucro. A empresa tem histórico de apresentar lucro recorrente e crescente, tá? Então sim, é uma boa empresa, tá, pessoal? Uma excelente empresa aí. Chu. Boa tarde, Felipe. Magalu, formando um ombro cabeça ombro no gráfico de uma hora. Cara. Cara. Ombro cabeça ombro, cara. Ombro cabeça ombro, pessoal. Ombro cabeça ombro, não, tá? Ó, eu, por exemplo, não consigo enxergar isso sobre o cabeça. Ah, até enxerguei aqui, ó. Isso aqui, né? Isso aqui. Isso aqui. Seria um padrão complexo. Cara, sim, tá? Não tá legal o papel no diário. Não tá legal o papel no diário. Não fluiu o papel no diário. Tá? Mas tem que colocar o stop lá e seguir a operação. Se perdeu 78, sim, tá, cara? Daí sim eu acho que corrige mais. Daí ele pode vir buscar a 9 no semanal. Onde é que tá a 9? 74. Que também não é grande coisa, né? Pouco espaço para corrigir. CVC B3 posicionado. Não vejo nada demais para esse papel. Papel em consolidação também, tá? Reavalia isso, não é melhor você alocar esse teu capital em outra coisa. Mitre posicionada, Luciane. Ó, Luciane, Mitre. Eu traria aqui a minha meu stop para 14,36. Papel fez uma correção semanal. No diário, em tendência de baixa. Ômega entrada. Melhorou a dor de cabeça? Melhorou, pessoal. Dor de cabeça, porque eu tava muito cansado, né? Tava extremamente cansado. Olha a Ômega, cara. Explodiu a Ômega hoje. Show, show de bola. Seu balanço, pelo jeito. Ou alguma outra coisa aí. Agora é hora de comprar, pessoal? Não, né? Vamos esperar esse papel corrigir para comprar. Todas as vezes que o cara comprou no, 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 na explosão aqui, se deu mal. Na explosão, recua, né? Deixa recuar, deixa recuar. Deixa o papel fazer aqui ou um recuo no tempo, uma correçãozinha no tempo, ou no próprio preço mesmo. Mas sim, tá de olho. Tô de olho nesse papel. Tem que ficar de olho aí, Mário. Fala, Felipão. Posicionado em BKVR3 a 12,18. Pra médio prazo, tá na hora de pular fora? Cara. BK? Como é que é esse troço? BKVR. Nem sei o que é isso. BKVR. Acho que ele quis dizer BKBR, né? Burger King. 12,18, cara. Puta, tu comprou caro ele. Já devia ter estopado esse negócio, né, cara? Tu comprou aqui, né? Aqui. Já devia ter estopado esse troço. Tá saindo agora no prejuízo. Eu pularia fora, sim, tá? Eu pularia fora. Cielo, posicionado. Agora segura, tá? Itaúsa, posicionado. Virou 9 para baixo. Eu traí meu stop para cá. Eu já protegeria minha posição aqui. 10,60. Trago meu stop. E a OIBR3, Denis. OIBR3, cara. É deixar o ativo corrigir. É deixar o ativo corrigir. Deixa o papel corrigir. Que aí a gente vai. A gente vai esperar ele dar uma entrada. Na próxima entrada. MDN3, já comentei, Simone. Ó, pessoal, pra quem tá falando no grupo, ó, de novo, vou dar meu aviso aqui pra vocês. Pra quem quiser vaga no grupo, tá? Manda um e-mail aí,
que minha equipe vai pegar os dados de vocês, tradedevalor.com.br. Eita, muito pequeno. Vou colocar bem grande aqui. Aí, tá. Esse aqui é o e-mail, tá? Pra quem quer reservar as próximas vagas no grupo, é quando a gente for abrir, a gente dá prioridade pro pessoal que estiver reservando as vagas, tá? Então, financeiro@tradedevalor.com.br, tá? Por enquanto tá fechado o grupo. Quando abrir mais, manda lá teu nome completo, tá? E um número de telefone pra gente poder entrar em contato com você além do e-mail, tá bom? Então, é isso aí, pessoal. Eu tô muito feliz, cara, que tem muita novidade nesse grupo aí. Por exemplo, a gente está tendo o desenvolvimento da plataforma, né? Então a gente já está. Provavelmente o um novo grupo não vai mais ser no Telegram, tá? Vai ser já na plataforma. Vai ser uma plataforma que todo mundo vai poder acessar ao site, criar conta, até mesmo conta gratuita. Vai ter material lá para o pessoal que cria conta gratuita. E aí vai ter tudo lá, tá? Tudo na plataforma. Vai ser bem legal, vai ser bem mais dinâmico, mais fácil, tá? Para a gente poder estar acompanhando aí. E agora a gente também está fazendo duas outras parcerias, tá? A primeira parceria com a Neológica, ainda estou fechando a parceria com eles, mas tá dando já tudo certo, já consegui aí algumas vantagens para vocês que acompanham o trade de valor. E a gente também está fechando outra parceria para criação de uma calculadora de imposto de renda, tá? Então isso é um negócio que muita gente tem dificuldade, tá? Então, e quem é do grupo vai ter isso aí de maneira gratuita, né? Quem é do grupo sempre tem as coisas de maneira gratuita, cara. Se algum dia eu for lançar algum curso, alguma coisa desse tipo, tá? Quem tiver lá do grupo vai provavelmente ter acesso a isso aí de maneira gratuita. Bom, vamos para as solicitações do pessoal aqui no grupo público, no canal público do Telegram. Ecor, tá? Eco Rodovias. Puta, essa aí subiu bastante hoje, né? Essa tem uma barrona hoje, mas repare que ainda não deu compra. Por quê, Felipe? Porque não rompeu a região de consolidação. Pessoal, acho muito prematuro comprar aqui. Repare que já havia outros barrões antes, tá? E quem comprou não teve um resultado muito legal. É melhor esperar o rompimento aqui dessa consolidação. Tá nessa faixa de preço aqui dos R$ 15. Romper os R$ 15, dá pra comprar, tá? Aqui, ó, Eco Rodovias. Então, fiquem de olho, pessoal. Mas, pra quem tá posicionado, eu já colocarei meu stop. Eu colocarei meu stop nessa mínima aqui. 13,79. Aí, LK, entrada. Erica, entrada. Louca América, entrada. Pessoal, entrada pra mim já foi, tá? Foi na superação da máxima de hoje. Foi um 9,1. Quem não entrou tem a possibilidade de comprar ainda, porque o trade não desenvolveu. E Cosan, vamos ver a nossa Cosanzinha. Puta, que show, né? É muito bom, cara. Muito bom esse papel. Rompimento de topo histórico. Olha que show essa semana. Rompeu o topo histórico. Não tem, cara. Não tem. Não tem. Esse papel é muito bom. Eletices. Ela quer stop, Poliana. Eu colocaria o stop aqui embaixo, tá? Inclusive, esse é meu stop na Elet 3. Eu coloquei o stop aqui embaixo em 36,55. Favor comentar sobre Cielo. Gabriel, dá uma voltada no vídeo, cara. A gente já comentou aí sobre Cielo. BRDT e Marfrig. Professor Felipe, por favor, pode continuar com as posições. Obrigado e bom final de semana. Vamos ver, pessoal. BRDT3. Cara, BRDT3 é consolidação. É aquilo que eu já te falei, Marcelo. Tem que reavaliar, cara, se tu quer continuar com essa posição num cenário de lateralização, tá? Mas sim, não tem muito o que fazer aqui para quem está dentro. Agora, Marfrig para mim deu saída, tá? Deu saída hoje quando perdeu esse stop, apesar de não ter mudado a configuração da tendência, tá? Mas eu prefiro ser estopado aqui, já garanti aí um lucrinho, tá, nessa operação. E aí eu posso elevar também uma ordem de compra 14,62 para caso o papel volte aqui a ficar interessante, tá? Conseguir romper essa máxima. Isso aqui não deu milagre.
E no David Landry, tá? David Landry. Parabéns pelo trabalho. Trissu entrada. Trissu, deixa eu ver se ele conseguiu virar 9 pra cima. Virou por um centavo. Então sim, tem 9.1 aqui. Dá pra tomar a posição da superação dessa máxima. Tá? 13,91. O stop ficaria na mínima. Apesar de eu querer colocar o stop aqui na mínima desse fundo. Eu entrei nesse papel, pessoal, no semanal. Tá? Pra mim, esse papel aqui é semanal. Tá indo pra semana que vem, Trissu. Tá? Tá indo, Trissu pra semana que vem. É o papel pra semana que vem. Trissu e BTG Pactual. Tá? Então 14,06 dá pra tentar uma entrada. 12,78 ficaria o stop. Carolina, leve 3. Carolina, leve 3 está num cenário ainda de lateralização. Eu esperaria o papel romper essa consolidaçãozinha aqui em 20 reais para poder tentar uma compra. Tá? Por enquanto, Carolina, eu não vejo nada aí. Aí tem a SAPR4, que eu já falei 1 milhão de vezes para vocês operarem a SAPR11, é bem melhor, que eu já comentei, também para mim é um cenário de consolidação, para mim é semanal esse papel, tá? Ajustar o stop para mim nessa semana. Tá. Bom, boa tarde, meu amigo, espero que você esteja melhor, hoje minha carteira ficou quase toda no vermelho, podemos esperar mais queda durante a próxima semana? Sim, Sebastião, como eu comentei no começo do vídeo, tá? A gente pode esperar assim, um movimento corretivo um pouco maior. Tá? Então, agora é o momento de se proteger. Tá? A gente reage aos movimentos que o gráfico nos mostra. Então, o que o gráfico está nos mostrando? O gráfico está nos mostrando que realmente tende a corrigir agora. Então, a gente protege, a gente traz stop para pontos estratégicos. Tá? Isso quem está fazendo swing trade. Quem está fazendo position, por enquanto, não tem que ter medo. Não tem que ter medo. Bom, Iduc 3, Qualicorp, stop. Iduc 3 continua dentro de uma consolidação. Stop eu manteria aqui embaixo para quem está posicionado. Não entraria ainda, só quando romper lá em cima. Esse setor de educação, cara, é muito complicado. Qualicorp já era para ter estopado há muito tempo, tá? Era para ter estopado lá, ó, quando perdeu a 9. E aqui, com certeza, quando perdeu a 21, tá? Eu sairia dessa posição. Sambi 3. Ih, pessoal, o time da lista sangrando. Um minutinho. Por gentileza, um minuto. Aí, pessoal, peço desculpas aí. O ar aqui tá muito seco. Como tá muito frio em Curitiba, eu ligo o aquecedor aqui, né? Aí o quarto, ele fica com um clima muito seco. E meu nariz acaba se prejudicando aí. Tá? Mas é que não dá, cara. Tá muito frio aqui, pessoal. Eu sei que tem gente que me acompanha de tudo quanto é lugar do país aí, né? Quem é do norte, nordeste, até região centro-oeste...
Eu sei que lá é, pô, praticamente o ano todo calor, tá? Tem um monte de amigo lá. Então vocês não sabem o que é o frio daqui, tá? O frio de Curitiba, cara, talvez seja o pior frio que a gente tem aqui no Brasil. Tá? É um frio desgraçado. E o pior é que é uma mistura de tempo, sabe? Porra, vou explicar pra vocês mais ou menos como é que funciona, tá? Tu acorda, tá? Acorda pra ir pra faculdade, pra ir pra trabalhar. Aquele frio desgraçado. Então você coloca moletom, jaqueta, cachecol, às vezes até luva, touca, tá? Beleza, tu vai trabalhar, vai pra faculdade. Aí chega ali por volta das 10, 11 horas da manhã, cara, começa a esquentar. Mas esquenta, você não tem ideia. Esquenta assim de chegar a 25 graus, tá? Quando antes estava 3 de manhã. Ele tem que tirar todo aquele troço. Aí a tarde chove. Aí a tarde chove, tá? Aí, no fim da tarde começa aquele frio, vento, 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 vento. Você tem que se agasalhar de novo. E à noite daí dá geada, entendeu? Então, só pra vocês terem uma ideia, tá? Só pra vocês terem uma ideia, tá? De como que é aqui. Aqui é uma maravilha. Eu fui passear com os cachorros aqui, velho. Eu não aguentei. Corri pra dentro, coitadinhos deles. Queriam tanto passear. Bom, Sambi 3, né? A gente tava comentando sobre Sambi 3. Pessoal, ó, Sambi 3, qual que é a liquidez de Sambi 3? 3 milhões de reais por dia. Isso não é bastante para um banco grande. Opera em Sambi 11. Essa aí tem 110 milhões de reais. Essa aí tá muito melhor. Tá muito mais fácil de operar. Prezem pelo nível de confiabilidade dos sinais de vocês. No caso aqui, tá? Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Tem que esperar romper lá em cima a região de resistência ou perder o suporte, pessoal. Infelizmente, tá em região de consolidação. Quanto diz que podemos entrar em determinado ativo, a dúvida que sempre fica: se a entrada é para position ou swing trade? OBS, eu faço bastante swing trade. Kat, vai depender muito do contexto e do gráfico que eu estou utilizando. Position, tá? Eu sempre, ou na maioria das vezes, tá? Porque vai ter ali 10% das vezes que eu vou observar algum sinal no diário para antecipar para o semanal, mas na maioria das vezes eu utilizo o semanal. Então, por exemplo, log3. Tá, eu observei o semanal, vi que eram 2 semanas de queda, abaixei, trouxe o gatilho para cá, tá, e entrei pelo semanal. O que que seria o swing trade? Eu tenho entrado pelo diário. Tá. Opa, barra de ignição aqui no gráfico diário. Vou entrar. As operações elas vão ter alvos diferentes. Tá? Por exemplo, no swing trade eu vou adotar um alvo aqui que é 2 vezes essa amplitude para cima, lá em 42,60. Já no position, eu vou adotar o quê? Um outro alvo para esse papel. Tá? Eu vou adotar um alvo nesse papel de no mínimo toda essa amplitude aqui para cima. Tá? Então vai ser 44,37. Tá? Só que aqui no position eu ainda posso conduzir mais longe o trade. Tá? Por quê? Porque é gráfico semanal. O gráfico semanal ele vai filtrar, tá, pessoal, muito dos ruídos que a gente tem. Então quando a gente vai no gráfico diário. Olha como o gráfico semanal flui de maneira muito melhor. Olha a quantidade de ruído que tem aqui, ó. Isso aqui que irrita a gente. Isso aqui que mexe com o psicológico da gente. O que a gente vai pro semanal, a gente vê esse negócio fluindo melhor, tá? Dá uma certa tranquilidade. Essa é a ideia do position. Tá? O certo, pessoal, aqui é o que eu sempre falo para vocês, é acompanhar o mercado uma vez por semana quem faz position. Só que é difícil pra caramba de fazer isso, porque a gente vive hoje, tá? Num momento aí que é complicado. Tem um livro muito bom, vou até mostrar para vocês, tá? Vou até mostrar para vocês. Tem um livro muito bom. Quer ver uma coisa? Ó, é esse livro aqui, tá? Eu sorteei já, bem no comecinho do canal, acho que quando deu 1.000 inscritos, eu sorteei esse livro aqui, inclusive pro Fernando aí, que sempre me acompanha, Fernando Ribeiro. É esse livro aqui, ó. É um livro fininho, fininho, tá? Quando tu olha, eles falam assim, mas pô, cara, que porcaria, olha a espessura dele, pra você ter uma ideia, tá? Então, você olha esse livro, quando chegou esse livro aqui, pessoal, pra mim, a primeira vez que eu li ele, eu olhei, eu até pensei em desistir, eu falei assim, cara, será que vale a pena ler esse troço? Mas é sensacional, tá? Ele passa um conceito nesse livro que eu gosto muito.
conta a história do Nicholas Davis, que era um bailarino aí, que ganhou bastante dinheiro no mercado de ações. Ele desenvolveu o método que hoje é conhecido como método Davis, tá? É, e ele fala um negócio muito bacana. Ele fala assim: quando eu fui morar em Nova York, eu ficava de braços abertos para toda aquela conjuntura de notícias, né, de todos os acontecimentos que me bombardeavam de notícias sensacionalistas. Eu muitas vezes não conseguia seguir a minha estratégia. Tá? Eu não conseguia seguir a minha estratégia. Quando eu me mudei, porque esse cara, ele ficava viajando, tá? Ele era dançarino, bailarino, alguma coisa assim, ele ficava viajando. Então ele ia pra Europa, ia pra Ásia, ia se apresentar em diversos lugares do mundo. Aí ele viajava, tá? E ele falava o seguinte: eu tinha um índice de acerto muito maior quando eu tava viajando, quando eu tava fora de Wall Street, quando eu tava fora daquela turbulência, daquele cochicho, tá? Então isso muitas vezes atrapalha a gente. Quanto mais a gente fica de olho no mercado, todos os dias acompanhando notícia, mais a gente vai ficar nervoso, tá? Mais difícil é controlar o psicológico. Bom, amigos, tá? Amigos. Que mais? Vale uma nova entrada após essa queda, Cogna? Não. Por enquanto, não. Não tem como entrar aí. Não tem. Ah, mas é uma zona de suporte. Tá, você tem que olhar o semanal também, que ficou horrível. Tá? É esperar, pessoal. Vamos esperar para ver o que esse papel vai nos mostrar. Mas que ficou feio, ficou bem feio. EQPA3 e COSAN. EQPA3. Equatorial Pará. Ah, essa é a central do Pará, né? Equatorial. Não tem liquidez, né, para operar, pessoal. Isso que é o problema. Vai para Equatorial Zona normal mesmo. Tá? Essa aqui sim, tem bastante liquidez e está excelente papel. E COSAN já foi, Marques. É, Ferreira, Taesa. Taesa. Taesa, consolidação ainda, tá? Teria que esperar o ativo romper essa consolidação pra gente estar buscando por alguma entrada. Tá? Teria que esperar o ativo romper essa consolidação aí. Por enquanto, não tem o que fazer. A Ipanvel, apesar de ser um excelente ativo, tá? Não tem liquidez pra gente operar, isso que é o problema. Também tem liquidez muito baixa, então esquece. Mas para longo prazo, eu gosto desse papel. Deixa eu até ver se já caiu bastante aqui no semanal. No mensal, já tem espaço para cair. É, BBAS3 e Bradesco, as duas agora estão dentro de consolidação ainda, então espera isso aqui romper, tá? Espera romper para cima. Pessoal, mandem no chat aí a cidade que vocês estão, tá? Eu gosto de saber a cidade que os amigos moram, até para eu ter uma noção do pessoal que me acompanha. Manda no chat aí quem puder, tá? Manda aí. Ah, eu sou de, sei lá, São Paulo, sou de Natal. Tá, o que você acha do BOVA11? Cara, BOVA11 pra mim é excelente pra fazer hedge, tá? Então, por exemplo, vamos lá, o que é hedge? Entendendo um pouquinho sobre o que é hedge. Vamos supor que você tem uma carteira de ações, tá? De VEG, de Equatorial, de HDL3 e de Magazine Luiza, tá? Quatro ações na sua carteira, tá? Cada uma vai ter um beta diferente. Em outro vídeo eu vou explicar mais ou menos o que é beta, mas basicamente beta é a correlação do papel com o índice, tá? Com o índice. Então, você vai calcular o beta da sua carteira, você vai vir aqui em BOVA11 e vamos supor que o mercado deixa um sinal de alerta pra gente, como é o caso de hoje. O mercado perde a média móvel de 9 aqui. Tá? O que o cara que faz hedge, o cara não quer se livrar daqueles ativos bons que ele tem. O que ele vai vender um ativo? São empresas boas. Tá? O que ele faz então? Ele pega e vende o suficiente para proteger uma porcentagem da carteira dele. Ele vai fazer esse cálculo com base no beta da carteira dele. Tá? Em BOVA11. Então ele vai ficar vendido em BOVA11. Ele vai ficar apostando na queda de BOVA11. Tá? A carteira dele provavelmente vai cair, vai sofrer. Então, ó, VEG cai, HDL3 cai,
Magalu cai, tá? E aí a BOVA 11 vai cair, porque a BOVA 11 é a média do mercado. Se ele tiver certo, a média do mercado cai, a carteira dele cai. Ele ganha na BOVA 11 e perde na carteira dele. Então ele fica no 0 a 0, ou pelo menos ele protege uma boa parte da carteira dele, ele diminui as perdas dele, mitiga as perdas dele. Tá? Esse é o hedge, pessoal. Tá? É uma estratégia muito inteligente para a gente fazer. Eu gosto de fazer hedge para carteira de longo prazo. Eu falo um pouquinho mais disso no meu vídeo aí de gráfico mensal. Tá? Quando que é o ponto para fazer basicamente um hedge. Mas é bem legal. E sabe o que tu pode fazer ainda? Vamos supor que acabou o movimento de queda. Acabou. Tá? Então o movimento de queda acabou. BOVA 11 voltou aqui para essa região de resistência. Tá? Você vai zerar a sua posição com lucro de 4%. Pega esse lucro, o que, que você faz? Compra mais ativos lá. Compra mais VEG. Compra mais Equatorial. Compra mais Radial 3. Compra mais Magazine Luiza. Então, a forma de você operar o mercado, de você transformar um negócio que é estático, uma carteira de longo prazo que é estática, em algo um pouco mais dinâmico, onde inclusive tu pode estar fazendo aportes ao longo dessas movimentações do mercado. Tu opera o mercado sem ter que operar as tuas ações, entendeu? Vamos ver aqui. De onde que o pessoal é? Vamos ver. São Luís, Maranhão. Show, mais um de São Luís. Eu ia visitar vocês aí, cara, mas minha passagem foi cancelada. Teresópolis, Rio de Janeiro. Legal, Brasília. Bom Jesus, Piauí. Caramba, que diferente, cara. Campinas, Belo Horizonte. Parnamirim, Rio Grande do Norte. São Luís. Bastante gente de São Luís, hein? Salvador, Bahia, legal, São Paulo, Rio, Indaiatuba, São Paulo. O que houve com o Magalu? Já comentei sobre ela, Jorge, dá uma voltada lá, tá? Fortaleza, Ceará, Diadema, São Paulo, bastante gente de São Paulo, Brasília, Gramado. Aí o Ivan, ó, Curitiba, bairro Auer. Pô, meu amigo, quando é que tu vai me convidar pra aquela cervejinha lá? Quando é que a gente vai tomar uma cerveja junto? O pessoal que é de Curitiba, eu fico de portas abertas, tá? Tocantins, legal! Eu fui uma vez pra Tocantins, cara, só que eu era muito moleque. Aí eu me lembro que, porra, um calor, cara, um calor naquela cidade. Nossa, fazia muito calor, eu me lembro. Tudo que eu me lembro é que fazia calor. Embraer, entrada. Pessoal, Embraer tá em tendência de baixa no semanal, tá em tendência de baixa no diário, não tem como fazer uma entrada nesse papel, não tem, tá? Não tem. Inclusive perdeu uma zona de consolidação hoje, tá mais para venda do que para compra, tá? Na verdade tá totalmente para venda do que para compra, a compra não existe nesse cenário aqui. Dá para tomar até inclusive posição aqui, tá? Embraer, comprar a perda, vender a perda mínima e colocar o stop aqui na máxima. Deixa eu ver de quanto que é esse risco. Eu tô interessado em venda, né? Eu tô de olho em Ambev pra vender semana que vem. Cara, essa aqui... desabar, tá? Desabar. Jogar pra baixo. Comenta sobre Azul. Então vamos lá, Xará. Azul. Tá? Bora fazer churrasco. Bora, cara. Eu topo. Tá convidado aí. Eu faço um churrasco bom, hein? Azul. Azul, lateral por enquanto, tá? Lateral por enquanto. Também não tem o que fazer, pessoal. Eu ficaria longe das companhias aéreas, já falei isso pra vocês. Mas tá aí, tá? É a barra de ignição que vai dar início a algum novo movimento. Tem que ficar de olho aqui. Petro. Vamos ver o que aconteceu com o Petro hoje. Petro derreteu, estopou todo mundo. Estopou todo mundo, tal que stop aqui. Aqui não estopou, mas estopou aqui, tá? Eu tivesse Petro, já sairia da minha posição. Ainda mais o semanal dela, que não tá legal, tá numa zona de resistência. Eneva, posicionado. Eneva é semanal, tá? Eneva é semanal. Inclusive tem entrada no semanal pra semana que vem, caso supere a máxima aqui, 51,73. Deixa eu ver como é que ficou no diário. O bom é que no diário conseguiu pelo menos sustentar aqui. Legal. E Tupi, saída. Tupi tem que romper lá em cima, tá, pessoal? Tupi tem que romper lá em cima. Tá numa zona de consolidação também. A gente tem um suporte aqui,
Tá? E uma resistência. Pois é, Mona Lisa, eu até tava falando com o Jonathan, que é o cara lá que representa a Neurológica, a nossa parceria, tá? É complicado mesmo. Eles não têm Profit para MacBook, tá? Para Apple. Então, não existe. Esse é um defeito da Neurológica, tá? Espero que eles estejam fazendo algo nesse sentido, porque seria bacana, né? Seria bacana. Eu sei que bastante gente tem. Pô, 64. Opa, peraí. 64. Leandro, teria como você fazer um vídeo sobre com o seu setup do Profit? Belo trabalho que você faz. Vou fazer sim, Leandro. Vou fazer vídeo 9.1, 9.2, 9.3, 9.4, Devil Under, Inside Bar, barra vermelha ignorada, barra de ignição. Como é que configura tudo isso aí no Profit? Vou fazer, tá? Vou fazer e vou disponibilizar para vocês no canal. Natura, saída, por favor. Parabéns, Felipe, pelo trabalho e por estar sempre a nos ajudar. Eu que agradeço, meu amigo. Natura, tá? Saída em Natura é o seguinte. Eu não sairia tão cedo em Natura, não, tá? Eu não teria pressa para sair de Natura. Natura fez um movimento bem bonito essa semana, deixou a barra de ignição no semanal, tá? Agora no diário tá fazendo uma correção. O que tu pode fazer é conduzir essa operação pela média móvel de 9 no diário, tá? Para você que tá swing trade. Mas mantém o stop aqui, tá? Onde aqui? Nessa mínima. Mantém o stop nessa mínima ainda, 42,50. Tá? Boa noite, Felipe, melhoras para ti. Vale, já comentei sobre ela. Card também já comentei, Sandro. Dá uma voltada no vídeo aí, cara. As duas estão bem interessantes. João, parabéns, meu caro. Moro em Curitiba também, na Mercês. Eu tinha uma casa lá, cara. Isso é muito tempo atrás. Muito tempo atrás. Alpa 4. Só gostaria de saber que figura é essa que se forma no Canon de hoje. Obrigado. Vamos ver. Alpa 4. Alpa 4. Alpa 4. Isso aqui, cara, é uma barra vermelha ignorada. Tá? Ou um pavio. Basicamente, depois de um movimento muito forte de alta, a gente tem o mercado fazendo o que a gente chama de respiro. Né? Ele vem e corrige. Isso aqui é a forma do mercado nos dizer no gráfico diário que escalas menores, 60 minutos, 15 minutos, corrigiram e receberam força compradora. Então, quando a gente olha 60 minutos, a gente vê que foi isso mesmo. Corrigiu até a média móvel de 21, entra força compradora. Normalmente, isso aqui é um bom sinal de compra, ainda mais que não tem volume desse jeito. Dá pra gente marcar a máxima aqui. Tá? E colocar o stop abaixo da mínima. Tá sim, bem bonita. Tá sim, bem bonita. Pessoal, cuidado com esse negócio de VirtualBox, tá, para rodar, porque o VirtualBox está criando uma máquina dentro de uma máquina, tá? Então isso aí acaba com o computador. Eu me lembro que quando eu programava, né, eu já fui programador, eu fazia joguinho de computador, tá? Isso quando era bem moleque. Aí, porra, uma vez eu fiz um teste também, tá? Eu resolvi rodar um monte de máquina virtual dentro de um próprio computador. Cara, isso aí acaba com o computador. Acaba com o computador. Muito cuidado com isso aí. Bom, amigos, vamos dar uma olhada aqui no que vocês estão falando, tá? E eu já encerro, vamos ver. Hoje eu tenho tempo para dar uma olhada melhor nos comentários. Então, Mona Lisa, já comentamos aqui. Boa, valeu pessoal, obrigado por voltar. Bom final de semana. Valeu pessoal, bom final de semana para vocês também. Sinqia, né? Já comentei, dá uma olhada lá. Atom, não vi ainda, Atom. A Tom, subida fortíssima que ela deu, né? Barra vermelha ignorada no gráfico semanal. Cuidado, cara, tá esticado, tá? Tá esticado. Eu não tentaria nenhuma entrada agora, nem no gráfico semanal, nem no gráfico diário, tá? Eu ficaria de fora desse papel. Mas foi um movimento bonito que ela fez. Curitiba, ó, mais um aí, Diógenes, de Curitiba. Porto Alegre, legal. São Paulo, Sorocaba, Nova Iguaçu, Recife, adoro Recife, cara. No Nordeste, minha cidade favorita. Qual é a vela positiva e a negativa? A preta é negativa? Isso, a preta é negativa, cara. Aqui a gente trabalha desse jeito, tá? Eu acabei colorindo a preta negativa e a branca positiva por conta do fundo, tá? O fundo é cinza, daí destoa melhor. Mas tu pode colocar a cor que você quiser, cara. Eu já vi gente usando. O verde e vermelho é mais comum. Já vi gente usando azul e vermelho. Puta, um monte de coisa. Wilson, direto de Bauru, legal.
Campo Grande, minha namorada de lá, cara. Minha namorada nasceu lá em Campo Grande. Porto de Galinhas, legal, não visitei ainda. Londrina, Paraná, pertinho. Então, minha sogra é de lá. Presidente Dutra, Maranhão. Caramba, muito legal, pessoal. Muito legal aí, cara. Ver todo mundo participando da bolsa. Pessoal das regiões mais diferentes aí. BTOW1, cara. BTOW1, provavelmente alguma subscrição. É que eu não tô acompanhando, tá? Provavelmente alguma subscrição que a empresa fez, tá? O que é subscrição? A empresa provavelmente vai lançar mais ações no mercado, tá? Aí ela dá para você o direito de fazer a subscrição, de aumentar a tua participação na empresa, tá? O bom é que às vezes tu pode fazer isso a um preço menor, tá? Essa é a BTOW1. Ah, eu não comentei sobre Gafisa, né? Que vocês tinham me pedido também. Eu vou comentar a Gafisa, tá? Em BR3, pessoal, ainda tá lateral, tá? Em BR3, Energias do Brasil. Espera romper lá. Vai estar indo testar a resistência. Se romper, é compra. E Gafisa, não comentei sobre Gafisa. Gafisa deu 9,1 aqui, tá? E tá quase estopando. Tá quase estopando. Vamos ver como é que fechou o semanal? O semanal até que fechou de uma maneira legal. Se superar a máxima aqui na semana que vem, vai ser bem positivo, tá? Pra Gafisa. É o tal do martelo invertido, né? Eu vou fazer isso então, Christian. É que eu gosto, né, do pessoal poder selecionar ali stop, posição. De todas as variantes possíveis nesse universo do mercado de ações, o que eu mais identifico é o que você mostra. Compras para semana, mês ou para sempre. Show de bola. É, cara, tem ação que não tem o que vender, tá? Por exemplo, Itaúsa, tá? Pessoal, vocês acham que o Banco Itaú vai falir algum dia? É muito difícil. O Banco Itaú, não sei se vocês sabem, Itaúsa é dono do Banco Itaú. Banco Itaú é o maior conglomerado financeiro do hemisfério sul, tá? O Banco Itaú falir, cara, a gente tem que estar numa merda desgraçada. VEG, por exemplo. VEG, que tem operação em cinco continentes diferentes. Ganha em receita nas mais inúmeras moedas que a gente tem. Você acha que VEG vai falir? Não vai. Tá claro que tem que estar analisando balanço após balanço. Esse é o trabalho do investidor. Tá? Agora, tem ações, pessoal, que eu juro que eu não me preocupo se essas ações corrigirem 80%, 60% de topo a fundo. Eu compro mais. Então, foi o que eu fiz na crise e vai ser o que eu vou ficar fazendo nas próximas crises que vierem a acontecer aí. Tá? Essa é a minha opinião. Tá? Essa é a minha opinião. E claro, tu pode daí operar com hedge para proteger a tua carteira nesse tipo de movimento. A VIVT4 não comentei, né, Sebastião? VIVT4, cara, deixa eu ver. VIVT4, ela acabou se animando com a história da Highline lá, né? Que a Highline desistiu da compra da Oi, então acaba ficando pra TIM e pra Vivo. Se é que elas não vão desistir também, hein? Daí ferrou pra nossa oizinha. Deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui. Já olhei, pessoal. Forja Taurus não olhei ainda. Eu tenho um amigo meu que tá vendido nesse papel. Espero que ele tenha aproveitado a oportunidade hoje pra zerar a posição dele, tá? Deixa eu ver. Deixa eu ver como é que ficou o semanal. O semanal não ficou tão bonito, não. Não vejo nada para Forja Taurus, tá? Rani 3, Rani 4 não tem liquidez, pessoal. Já comentei aqui. Pessoal, eu vou estar encerrando hoje então, tá bom? Vou preparar o vídeo de position para vocês, quero ver se eu gravo agora, tá? Um excelente final de semana para vocês. Aproveitem para tirar a cabeça um pouco do mercado, espairecer, descansar, que isso é bom também, tá bom? Forte abraço aí para todos. Obrigado pela presença novamente.